Everybody, eu estou atrasado, não estou assim tão atrasado porque estou atrasado para chegar na hora. Não, estou atrasado para chegar antes da hora. Vou ter aulas agora, às 9, e tenho de estar lá 5 minutos antes. E pronto, that's it. Vou agora lá em cima buscar as minhas coisinhas, lá em baixo buscar as minhas coisinhas, depois ir para cima. And then I gotta go. Então, guys, já fiz tudo. Tenho aqui o meu quarto um pouco, não sei. Está aceitável. E vou ter de ir para aula agora. Guys, I'm back. Guys, estou de volta e falta-me fazer muitas coisas porque eu tenho coisas de design gráfico para fazer, mas isso não é design gráfico do meu curso, é de uma outra coisa. E falta-me isso e que ainda não terminei, mas vou terminar agora e depois ir para o gym. Guys, estava aqui a pensar, ia fazer muitas cenas. O meu quarto agora já está mais limpo. Opa, temos aqui lixo. O meu quarto assim já está mais limpo. E estava a pensar em fazer muitas coisas. Terminar um estudo que eu tenho de fazer. Já já vão ser 10. A cena é que eu reparei que não dá para fazer tudo num só dia. Queria fazer bolo, queria fazer. Eu ainda queria terminar um trabalho que eu tinha, mas não vou terminar. Agora vou fazer o meu jantar e depois descansar. E amanhã levanto tipo às 6 para fazer tudo o que eu tenho de fazer pessoalmente e só depois iniciar o meu dia com a universidade e com a Fastentour. Vamos cozinhar. Let's go. Não sabem, eu estava aqui a falar sozinho e a coisa não estava a gravar, mas pronto, agora cliquei no botão e está a funcionar. Então, são quase 9, agora vamos fazer o jantar. Vou ter de temperar a carne, tirar a carne para amanhã e temperar amanhã. Eu acho que vou fazer isso tudo logo de manhã. Vou acordar às 6, então vai ser mais simples. Então, agora, bora para a cozinha fazer tudo isso. Já fiz o meu jantar. O jantar já está feito. Hoje foi um dia lento. Eu tinha de descansar, tinha de fazer as minhas coisas, mas descansar mais. Então, pronto. See you guys in the next video. Bye!